Muito bem, que Deus nos ajude nessa jornada. São exatamente seis horas da manhã, desse dia 27 de maio, de 2024. E eu estou aqui meditando na palavra de Deus, justamente no livro de Isaías, capítulo 40, Isaías 40, versículo 12, diz assim: ó: quem mediu na concha da sua mão? as águas e tomou a medida dos céus a palmos e recolheu numa medida de pó a terra e pesou as montanhas com peso e os outeiros em balança. Quem guiou o Espírito do Senhor ou como seu conselheiro o ensinou? Aqui em Isaías 40, versículo 12, 13 versículo 12 diz quem foi capaz de medir na colcha das suas mãos, todas as águas do oceano. Quem pesou as montanhas? Quem mediu o céu a palmo? Quem ensinou a Deus? Ninguém. Olhe só, Deus é imensurável, Deus é grande. Então, quando passar por uma luta, por um problema, lembre-se da infinita grandeza e poder de Deus. Se volte para Ele, não se, não se atemorize, confie nele. Ele é capaz de medir. Na concha da palma das suas mãos, todas as águas de todos os oceanos. Então, confie, creia no poder dele, eleve a sua mente aos pensamentos de Deus, que é a sua palavra, e teu espírito será fortalecido, renovado para vencer toda e qualquer luta que você esteja enfrentando. Tenha um bom dia e que Deus nos ajude e nos abençoe. Reflexão e fé na palavra de Deus.